Para mim, de dentro para fora... De dentro para fora... É um momento de reflexão. De dentro para fora... De dentro para fora é arte. Não existe uma arte de fora para fora. A arte tem essa função. Ela celebra o humano. Besides the artistic message, there is a non-verbal communication between the public and the artists. Mas eu acho que a arte precisa ser maior que o presencial. Acredito que de dentro para fora, certamente não será a mesma coisa de antes. Estamos dentro de um turbilhão. De dentro para fora, tudo me interessa, porque tudo afeta a minha vida e a de todos. Para mim, de dentro para fora, a arte é o seguro-saúde da alma. Eu acho que nós também vamos ter a nossa arte profundamente transformada, inclusive a arte de amar. Boa arte para você também.